Pronto, ele continua gravando. A cara 15 minutos. Bom, galera, nós estamos em Big Dog. A gente está indo pro Caverna de Cristal, né? Pode, mas é muito. Cuidado. Escondido. Menos vida pro inimigo, ferrou, ferrou. Calma, mas eu tenho muito sentido. Opa! E essa arma aqui? Acho que eu vou pegar. Ó, come a outra, come a outra. Essa arma. Nossa, eu atiro sim. Ainda bem. Cuidado, cuidado. Eu senti um outro que é. É lindo. Come a arma aí. Não quero. Não, tô falando, tô tomando um teto, se você quiser. Eu não quero, também. Então, come pra fazer evolução. Eu esqueci de falar a hora que você tava falando no vídeo de fora do. O seguinte, ele deixa você dar 4 tiros em vez de 2. E ele aumenta a velocidade, o bônus do. O bônus do triângulo, que é o Ivy, é que ele consegue atirar mais rápido que os outros. Então o triângulo Blood faz ele atirar ainda um pouquinho mais rápido. Ainda bem que a gente deu um segundo susto. Eu que vou tirar. Ai, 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 ai. Peguei a arma. Quer dar uma explorada? Não. É pequenininho, esse aqui é o. A neve primeira. É o 5 ruins. A gente chegou bem. É verdade. Só cuidado com os meus pais que eu dormi e esqueço que hoje eu começo tudo do começo. É, e outra coisa, isso eu tô jogando por um controle que às vezes ele para de funcionar. E você muita pausa, você tem que pausar, hein, cara, senão é porque eu tô sem controle. Você tá ferrado no meio da briga. Vamos embora. Agora é 5-2. Pega, explode o carro. Todas as cabeças tiram o seu olhar porque tudo mas é tiro amarelo mesmo. O jeito que ele bate mesmo é tiro do. O chefe. Pra você comer, se você quiser. Esse é um rifle de. Esse rifle bacana. Você quer? O que eu não quero? Você comeu? Eu comi porque eu não tenho munição. Eu não sentia, eu ia pegar ele. Ah, tudo bem. Na verdade, é rifle de choque. É, mas acho que ficou melhor eu continuar com esse que eu comi. Esse próprio é bom. Nem tem inimigo mais fraco. Vai, Bruno. Agora tá bom. Agora é. Não é Gabriel ou Spark? Não, é Gabriel.
Calma aí, ô tio, agora depois do portal é o chefão da neve. O tu é o terceiro chefão. Terceiro chefão, deixa eu pegar essa, esse banquinho. O quarto chefão é o trono. O trono? Tem... Aí se você matar o quarto chefão, você ganha no poder trono? É, na verdade, o que a gente quer é matar o gerador. Com... Se a gente destruir os quatro geradores, o trono perde metade da vida. E como faz pra ele perder toda a vida? Matando ele, aí eu tiro, bora. Mas o cara dispara bola que solta tiro pra qualquer lugar. Tio, o cara solta bola, solta tiro pra qualquer lugar. Tá certo, continua. Vai. Vambora. Vai ter upgrade, escolhe um tal. Ah, por favor, Gold Mel. Gold Mel. Vem cá, nossa, esse chefe é muito chato de matar, a gente conseguiu matar de boa. Ó, só que tem policial lá ainda, então tem que tomar cuidado. Nossa, mano! O quê? Ele só podia vir pra te ajudar, né? Não, mas, cara, tá? Mas... Então por que a gente acha nosso policial pra fase? Pra o cara começar a metralhar a gente? Ou pra gente começar a sofrer e entrar no portal das coroas? Ó, come essa arma aí, se você não for pegar. Tem uma arma pra você comer aqui. Você é bom, eu vou comer arma. Vamos ver se você dizer uma coisa. Que foda! As armas amontoadas. Ah, isso é bom falar pro pessoal no vídeo. Ô, gente, quando vocês forem usar armas amontoadas pra correr, comer, por favor, não comam. Porque a magia amaldiçoada com o robô, quando você come, em vez de dar vida à emoção, ela te dá dano. É, eu só faço outro trecho do vídeo aqui e a gente continua.